Os direitos do Homem-Aranha pro cinema pertencem à Sony, que empresta o personagem pra Marvel, e os filmes solo do Cabeça de Teia feitos pela Marvel são todos bancados pela Sony, mas a Marvel não pode usar nenhum outro personagem relacionado ao Homem-Aranha sem a permissão da Sony. Velho, esse acordo entre a Marvel e a Sony pro uso do Homem-Aranha no cinema é mais enrolado que namoro de cobra, mas hoje eu e você vamos entender como funciona esse goddamn acordo e o que a Marvel ganha com isso, o que a Sony ganha com isso e, mais importante, o que eu e você ganhamos com isso. É agora mesmo, então se liga aí. Oi, eu sou Gustavo Cunha e a história de como o Homem-Aranha acabou sendo compartilhado pela Marvel e pela Sony no cinema começa lá no meio dos anos 90. Pois é. Acontece que da metade pro final dos anos 90, a Marvel, assim como todas as outras editoras de quadrinhos, enfrentava uma crise gigantesca, com baixas vendagens, muita concorrência, saturação do mercado e pouco interesse por parte do público. Pra tentar evitar a falência, eles tomaram uma atitude que na época pareceu uma boa saída, né? Eles começaram a licenciar os seus personagens para estúdios de cinema. Lembre-se de que era o meio dos anos 90, ninguém dava muita bola para filmes de super-heróis. Além disso, a Marvel mal se aguentava sobre as próprias pernas, eles nem sequer pensavam em fazer filmes pro cinema. Sendo assim, a Marvel licenciou os X-Men e o Quarteto Fantástico para Fox, o Blade para New Line, o Hulk foi no acordo para o Universal e o Homem-Aranha foi para Sony. Como naquela época a Marvel nem sequer cogitava a hipótese de produzir e lançar filmes baseados nos seus personagens, os acordos com os estúdios de cinema foram generosas, cara. Muito generosas. Contanto que os estúdios pagassem os direitos de uso e continuassem produzindo filmes dos personagens, eles poderiam usar as franquias pro resto da vida. Forever. Você tá começando a entender o tamanho da bronca pra você ver que tudo na vida é uma questão de ponto de vista, né? O que foi, de certa forma, a salvação da empresa em meados dos anos 90, agora, na década em que nós estamos vivendo, se tornou uma tremenda dor de cabeça. A partir de meados dos anos 2000, a Marvel conseguiu se recuperar financeiramente, em parte, né? A ponto de conseguir até mesmo criar o seu próprio estúdio pra lançar filmes dos seus personagens. É claro que eles não poderiam lançar filmes com o Quarteto Fantástico, com o Homem-Aranha ou com os X-Men por causa dos acordos de licenciamento que eles tinham feito, né, pra tentar sair do buraco. Então, eles passaram a usar personagens como o Homem de Ferro, Thor, Capitão América. Eles não eram os mais conhecidos e nem os mais vendidos da Marvel, mas era o que a empresa podia usar. Enquanto isso, provavelmente o estúdio que mais lucrou com esses acordos feitos nos anos 90 foi a Sony. Em 2002, eles lançaram o primeiro filme do Homem-Aranha, dirigido pelo Sam Raimi, aquele estrelado pelo Tobey Maguire, e simplesmente passaram dos US$100 milhões no primeiro fim de semana. Pra um filme de super-heróis, cara, isso era muito dinheiro. Logo depois veio o segundo filme, que trazia o Alfred Molina quebrando tudo como Dr. Octopus, e esse filme também foi um sucesso, até que no terceiro filme os caras exageraram um pouco, colocaram vilões demais na parada, não souberam adaptar o Venom e se perderam no roteiro. O terceiro filme daquela versão do Homem-Aranha do Tobey Maguire acabou não indo muito bem nas bilheterias. Sendo assim, a Sony resolveu que era hora de fazer um reboot e começar tudo de novo, fazendo o Peter ser picado novamente por uma aranha radioativa, fazendo o tio Ben morrer novamente no meio da rua e tudo mais. Foi um reboot totalmente atropelado, porque os fãs estavam totalmente identificados com o Tobey Maguire, com o Peter Parker. Ninguém queria que ele fosse substituído. O coitado do Andrew Garfield, cara, ele não teve a menor chance. Mas o reboot aconteceu mesmo assim, porém, dessa vez já de saída, a versão do espetacular Homem-Aranha do Andrew Garfield não foi bem nas bilheterias. O segundo filme de 2014 foi ainda pior, teve um desempenho ainda mais fraco. Isso acabou soando todos os alarmes na sala da diretoria da Sony Pictures, porque o plano era não apenas fazer um terceiro filme do Homem-Aranha, mas também começar o seu próprio universo expandido nos cinemas, a exemplo do que estava acontecendo com a Marvel. A Amy Pascal era a CEO da Sony Pictures na época, e um dos projetos dela para aproveitar o sucesso que ela achava que ia conseguir com o espetacular Homem-Aranha seria um filme da Spider-Gwen, depois do Miles Morales e assim por diante. É claro que o fracasso nas bilheterias do Homem-Aranha do Andrew Garfield jogou um balde de água fria nesses planos, e eles tiveram que ser descartados. O Homem-Aranha teve que ir para a geladeira até segunda ordem. Então você tinha de um lado a Sony, que tinha o direito de produzir os filmes do Homem-Aranha, mas que não conseguia fazer o personagem decolar, e do outro lado você tinha a Marvel, que sabia exatamente como fazer o Cabeça de Teia deslanchar, mas não tinha os direitos para fazer filmes com ele. Sendo assim, a Amy Pascal, que não é burra, acabou articulando um acordo sem precedentes na história do cinema, no qual dois estúdios compartilhariam um mesmo personagem. Um acordo que é extremamente rentável, né, para todos os envolvidos. Então o que acontece, cara? Homem-Aranha de volta para casa, Homem-Aranha longe
Longe de Casa e o próximo filme do Cabeça de Teia, que talvez se chame Homem-Aranha Não Acha as Chaves de Casa, são pagos totalmente pela Sony. 100% do dinheiro envolvido na produção é da Sony. A Marvel não gasta um tostão sequer. Olha que maravilha, cara. Porém, a distribuição desse filme solo do Amigão da Vizinhança também fica por conta da Sony, ou seja, 100% do dinheiro dos ingressos do filme vão pro bolso da Sony. Em contrapartida, a Marvel tem o direito de fazer absolutamente todas as escolhas relativas à produção, ao roteiro, ao casting e a todo e qualquer elemento relacionado ao filme. Todas as escolhas criativas são da Marvel. É ela que diz como o filme vai ser. E mesmo não ganhando nenhum centavo do dinheiro dos ingressos, a Marvel ainda tem os direitos de todo o merchandising envolvendo o filme, como bonecos, camisetas, bonés, cadernos escolares e tudo mais. Então, além de não gastar nenhum tostão com a produção, a Marvel ganha bastante dinheiro com merchandising e ainda pode usar o Homem-Aranha, que é um dos personagens mais queridos do público, no seu universo compartilhado. É claro que o acordo com a Sony não inclui os filmes em que o Homem-Aranha participa, né? Que não seja um filme solo dele, como os filmes dos Vingadores, por exemplo. Muito bem, cara. E em que pé tá esse acordo agora, em junho de 2019? Bom, o acordo inicial da Sony e da Marvel previa 6 filmes, sendo que 3 deles seriam filmes com a participação do Homem-Aranha e 3 deles seriam filmes solo do Cabeça de Teia. Os 3 filmes com a participação do Homem-Aranha já aconteceram, né? Foram Guerra Civil, Guerra Infinita e Ultimato. Quanto aos filmes solo, o primeiro deles já foi feito, o segundo estreia agora, no mês que vem, e fica faltando um terceiro filme. E é justamente aí que mora o medo da maioria dos fãs, de que uma vez que o último filme tenha sido feito, a Sony resolva pegar de volta o personagem pra si e passe a produzir ela mesma os filmes com o Homem-Aranha do Tom Holland, colocando ele pra lutar contra o Venom do Tom Hardy ou contra o Morbius do Jared Leto. Eu particularmente acredito que muito pouca gente vai querer que isso aconteça. Eu não quero, você não quer, acredito que a Marvel também não quer e acredito que a Sony quer isso menos ainda. Por quê? Ah, gafanhoto, por causa da mola que move o mundo, o dinheiro. O primeiro filme do Homem-Aranha do Sam Raimi faturou 821 milhões de dólares, enquanto que Homem-Aranha Longe de Casa faturou 880 milhões de dólares. E todo esse dinheiro foi pra onde? Pros cofres da Sony. Sendo assim, não faria sentido pra Sony não renovar o acordo com a Marvel pra mais 6 filmes, no mínimo, nesses mesmos moldes, né? Eles teriam que buscar uma nova equipe criativa, criar um arco totalmente novo pro personagem e ainda iam tirar do público a oportunidade de ver o Homem-Aranha lutando ao lado dos Vingadores, que é um dos grandes motivos do sucesso do personagem nessa nova fase. Do ponto de vista dos negócios, é um tiro no pé. Então, se você me perguntar, eu diria que nesse exato momento deve existir um pré-acordo sendo negociado entre a Sony e a Marvel para renovar o contrato do Homem-Aranha do Tom Holland por mais filmes, porque todo mundo ganha com isso, né? A Sony ganha, a Marvel ganha e eu e você ganhamos também. Cara, antes de terminar, eu queria lembrar você de se inscrever aqui no canal. Não esquece também de compartilhar esse vídeo pelo WhatsApp com aquele seu amigo que pode se interessar por esse assunto. E eu também vou deixar 2 vídeos falando sobre esse assunto aqui embaixo. Um deles é sobre a chegada do Norman Osborn e dos Vingadores Sombrios no universo cinematográfico da Marvel. E o outro é sobre um boato de que a Sony tá ali tentando colocar o Venom no terceiro filme do Homem-Aranha da Marvel. E por hoje era isso. Uma vez mais, muito obrigado e até a próxima.